conhecia, o modelo é com motor eletrônico e específico para essa atividade, para virar essas manobras que vocês estão vendo. É uma forma diferente de se pilotar através do rádio controle. O helicóptero é muito mais rápido, então tem que se pensar de forma diferenciada. Geralmente o cara migra do avião para o helicóptero, mas tem casos do piloto já começar voando a modalidade de asa rotativa, como é conhecido também. Nessa mesma modalidade de helicóptero, nós temos... Olha aí, o barulho é a retomada, né, nesse pé que ele faz aí, para o voo, após o mergulho. E nós temos também a modalidade de escala, além da modalidade de acrobacia. A escala, ele vai voar como um helicóptero normal. Vamos pensar aí, por exemplo, o helicóptero da polícia. O cara constrói sempre o modelo, pinta nas cores do helicóptero da polícia e tal. E vai ser em escala, vai ser uma réplica, uma cópia. Então ele tem que voar dentro do envelope de voo e aquele equipamento voa. Na acrobacia já é diferente, compra os aviões, as coloridas é diferente e vão para fazer essa sequência. E existem campeonatos específicos para modalidade de helicóptero acrobático. Lembrar isso que o comandante Braulio Lorenzo é um dos grandes nomes aí da atividade. E agora...